Eu queria dar as boas-vindas a todo mundo para a 15ª Semana da Imagem na Comunicação, para o nosso segundo dia. E para o nosso segundo dia de evento, a gente conta com a participação do Lúcio, enfim, que gentilmente topou o convite de estar aqui hoje. O Lúcio, ele foi aluno do programa de pós-graduação em Ciências da Comunicação da Unicinos. Bom, a Semana da Imagem é um evento organizado, enfim, pelo Programa de Pós-Graduação em Ciências da Comunicação da Unicinos, enfim, o PPG do curso. Na verdade, ela é organizada pelo TECAV, que é uma linha do Programa de Pós-Graduação, sigla que significa Tecnocultura Audiovisual. Vou então fazer uma apresentação rápida do Lúcio, enfim, falar algumas coisas sobre o evento, para a gente já, de uma certa maneira, partir para os trabalhos. A palestra de hoje, enfim, tem o título do Player, a Interface, Escavações Publicitárias no YouTube em Busca da Relação entre os Meios. Foi fruto da tese de doutorado do Lúcio, defendida aqui no programa, como eu já falei. Bom, o Lúcio, ele é doutor em Ciências da Comunicação. Antes disso, ele é mestre em Comunicação e Linguagem pela Tuiuti, do Paraná. Tendo se graduado anteriormente em Publicidade e Propaganda pela UFSM, em Santa Maria. Ele possui especialização em gestão de marketing, processos midiáticos e é atualmente professor tanto da Univasc, da Univates, perdão, enfim, quanto da Unisc. Antes da gente começar a palestra, então, eu queria só dar alguns informes. Eu queria convidar todos para dar uma olhada no site do TECAV, enfim, e nas redes, enfim, nas mídias, nas redes sociais. A gente está no Facebook, no Twitter, e na internet, enfim. E eu sempre esqueço qual é o endereço do site, mas eu tenho certeza que o pessoal aqui da frente vai me lembrar. Qual é o endereço do site mesmo, gente? tecav.com.br, né? Isso mesmo. Eu queria convidar todos, então, também, antes de passar adiante para o Lúcio, eu queria convidar todos para a palestra amanhã, que vai ser comigo, nesse mesmo horário, nesse mesmo local. Então, sem mais delongas, enfim, eu passo a palavra para o nosso convidado, para que ele apresente o seu material, e depois a gente queria poder contar com vocês para um debate em que a gente pudesse falar um pouco sobre as ideias que o Lúcio vai trazer hoje aqui para a gente, certo? Então é isso. Lúcio, obrigado mais uma vez. É um prazer ter você com a gente aqui hoje. Bom, boa noite a todos. Primeiro, prazer a todo meu de estar aqui, né? Agradeço já de antemão, tanto para o professor João quanto para o pessoal do TECAV, por estar aqui, ter sido convidado para estar presente aqui, né? Porque é uma grande satisfação de estar num momento assim, de mostrar a pesquisa que a gente desenvolveu depois aqui, até com parceiros que já convivemos aqui no programa, quanto alunos da graduação, que a gente consegue mostrar o que a gente fez nesse período de 4 anos, né? 4 longos anos, como estava falando com a Lorena, que demora um pouquinho esses 4 anos, mas são rápidos, né? São intensos, mas são bons, né? Então, primeiro, muito obrigado pelo convite. É uma satisfação muito grande estar aqui, né? E conseguir estar apresentando essa minha pesquisa aqui para vocês, né? Então, o título da minha tese foi do Player a Interface, Escavações Publicitárias no YouTube em Busca da Relação entre os Meios. Ela parte de três grandes frentes de estudo. A primeira delas é a publicidade, pela minha formação enquanto publicitário, né, pela minha atuação também na publicidade, de trabalhar no mercado publicitário, né? Então, sempre eu tive esse interesse. Agora foi. Esse interesse de estar pesquisando também a publicidade.
por causa da formação, da minha atuação, né, no mercado. A tecnocultura, que é um interesse que eu tinha desde antes mesmo de entrar na linha de pesquisa, não conhecendo muito bem e sabendo o que, que realmente era uma tecnocultura, mas sim essa relação que eu tinha com os meios tecnológicos, seja utilizando muito a internet e também trabalhando bastante com o computador. Então, essa cultura que a gente tem, que nos traz e nos essa utilização constante e cotidiana do computador na nossa vida, né? E depois também esse protagonismo que o audiovisual tem na nossa cultura, que ele assume uma importância muito grande, principalmente com o YouTube, que é hoje o grande local da produção, da visualização de conteúdos audiovisuais, né? Mas, principalmente, depois de entrar na nossa linha de pesquisa, na linha de pesquisa 1 e no TECAVE, esse protagonismo, tanto na nossa pesquisa, quanto no nosso grupo de pesquisa, quanto na cultura que a gente tem, esse audiovisual, né, que ele acaba sendo muito importante, né? Então, a partir desses três elementos, eu parti, podemos dizer assim, de um pressuposto, de uma pergunta ou problema de pesquisa, né, que era como a relação entre os meios comparece nas peças publicitárias produzidas para o YouTube. Então, nesse problema que norteou toda a minha pesquisa, dá para se encontrar esses três elementos importantes para mim: a publicidade, né, que são as peças publicitárias, a tecnocultura, que a gente pode dizer que é a relação entre os meios, né, que a gente encontra, e o audiovisual, que faz parte, o protagonismo desse audiovisual, que ele se insere no YouTube, né? Então, para isso, eu comecei a pesquisa, mesmo antes, agora depois vou comentar, a minha pesquisa começou muito antes de eu começar a pesquisar, mas sem eu saber. Mas depois que realmente eu comecei a pesquisa de ingressar no doutorado, de ingressar realmente e ir a fundo nessas peças publicitárias, nesses autores, né, começa sempre com uma pesquisa bibliográfica, para entender, buscar os autores que vão ter uma importância muito grande e uma relevância para o trabalho, né? Então, agora, depois, vou comentar quais são os três autores principais que norteiam e que dão a base de sustentação para o meu entendimento teórico a partir dessa relação entre os meios. E também, principalmente, essa pesquisa bibliográfica também surgiu e foi necessária para traçar um panorama de um histórico da publicidade na web, para tentar entender como é que surgiu e o que aconteceu no decorrer do tempo da publicidade na web, né? Desde o momento em que a publicidade começou a ser utilizada na web. Então, como eu falei antes, a minha pesquisa começou muito antes de eu realmente saber que era uma pesquisa. Porque, enquanto eu trabalhava em agência de publicidade, eu sempre estava procurando e buscando referências publicitárias, tentando saber o que existia de publicidade no mundo todo, o que estava sendo feito. Então, quando a gente trabalha, a gente tem que estar sempre em constante atualização, vendo quais são as peças, buscando referências também, né, para saber o que fazer, o que não fazer, como fazer, né? Então, eu comecei a colecionar links favoritos de todos os tipos possíveis. Favoritos que eu coleciono até hoje há uns, podemos dizer, uns 17 anos, que eu tenho, nem sei quantos favoritos eu tenho, eu sei que tenho mais de 1.000 favoritos. Alguns, claro, ainda estão lá, eu não devo utilizar mais, porque já perderam a validade, né? Mas, volta e meia, eu lembro de alguma coisa que foi uma vez, há 15 anos atrás, que eu favoritei, vou lá e acesso, ainda existe o site. Até para ver algumas coisas que não estão mais presentes, e foi importante isso tudo na minha pesquisa, que eu já vinha guardando e não sabia disso tudo. E não somente favoritos de sites, mas também arquivos, imagens, vídeos, PDFs, que eu fui salvando em uma pasta que eu tenho de referências, não somente de publicidade, mas referências de vários conteúdos que estão relacionados com a tecnologia. Ah, o YouTube surgiu, então tinha alguns arquivos tratando do YouTube, o que poderia ser o YouTube, o crescimento do Facebook também, então sempre ligados à publicidade, é claro, né, mas também alguns atravessamentos tecnológicos que a publicidade sofreu no decorrer dos anos. E depois,
dentro da pesquisa mesmo, eu comecei com essas minhas flaneurias digitais, que são nada mais era do que algumas navegações em busca de algum conteúdo que pudesse me afetar. Buscando, navegando, muitas vezes, não necessariamente procurando alguma coisa, mas, em algum momento, encontrando algo que eu não tinha certeza o que eu estava procurando e encontrava. Eu utilizei muito o Wayback Machine, muito mesmo, para tentar ver, em momentos da história de vários sites, principalmente o YouTube, como era esse YouTube em determinados momentos da história. O Wayback Machine é da Internet Archive, que ele coleciona, tem um banco de dados de sites, claro que não são todos os sites existentes, mas aqueles sites que algum usuário pode salvar em determinados períodos de tempo. Então, eu utilizei o Wayback Machine para tentar entender e buscar como era e como se desenvolveu a interface do YouTube nesses 12 anos. 12 anos, já faz 12 anos que ele tem, desde 2005. O YouTube é novo, tem só 12 anos. Então, o Wayback Machine nos proporciona ver como foi a primeira visualização, praticamente, do YouTube lá em 2005. Então, tem todo um calendário com datas, e eu utilizei muito isso tudo, essa plataforma, para poder encontrar essas possibilidades, esses momentos históricos do YouTube, principalmente, né? Então, com isso, chegando na arqueologia da mídia, né? Buscando esses momentos, esses fragmentos temporais, que vão mostrar não somente como era, mas tentar entender como é que poderia ser essa cultura naquele determinado momento histórico. Não pensando que o YouTube, em um determinado momento, não existiam playlists. Ah, mas por que que não existiam? Tentando articular com o momento, tanto tecnológico quanto de utilização da internet nesses períodos todos, né? Tentando entender esse passado e também trazendo um determinado entendimento para o nosso presente, né? Pensando que, em algum momento, essas tecnologias que a gente tem hoje, que lá em 2003, 2005, 2007, hoje a gente pensa que era uma coisa ultrapassada, né? Não, ainda existe aqueles sites lá que parece de 2008, mas lá em 2008 esses sites eles tinham, era o máximo da tecnologia possível. Então, tentando entender que naquele momento era muito bom, né? Assim como o telégrafo, no momento que foi inventado o telégrafo, era uma baita de uma tecnologia, né? Hoje a gente vê o telégrafo, não dá para utilizar, até a gente nem sabe direito como funciona o telégrafo em função disso, né? Então, a partir disso, eu fui fazendo escavações, né? Falando em arqueologia, a gente escava, são metáforas que se utilizam, né? Claro que a gente não vai escavar como escava um arqueólogo, mas a gente escava mesmo como um arqueólogo da mídia, né, que vai buscando esses momentos temporais, esses fragmentos que a gente encontra nos meios, nas mídias, para tentar encontrar alguma coisa que nos diz respeito daquele momento cultural que estava sendo vivido, principalmente no meu caso, que o que me interessava era a publicidade na web, daquele momento atravessado pela publicidade e suas possibilidades tecnológicas, né? Buscando, a partir desse argir arqueológico, algumas, não somente aquelas peças publicitárias ganhadoras de prêmios, que todo mundo sabe, essa peça ganhou isso, essa peça ganhou outro determinado prêmio, mas sim peças que conseguiriam, a partir desse entendimento tecnológico, cultural, social também, né? Saber que determinadas peças não ganharam um determinado prêmio, mas elas têm uma grande importância para essa pesquisa, porque elas trazem alguns conceitos e alguns entendimentos disso tudo que me fazia pesquisar, né? Então, os três grandes autores que são base para a minha pesquisa, entre outros, mas principalmente os três, é o McLuhan, o Poulter e Grusin e o Lev Manovich, né? A partir deles, desses três, todos os conceitos teóricos, principalmente a partir do McLuhan, depois o Poulter e o Manovich, eles atualizam de determinada forma esse pensamento, essa ideia do McLuhan, a partir de um outro olhar, né?
mas eles têm um grande entendimento, né? O McLuhan, principalmente, a partir da ideia dele de nos fazer a pensar um meio como uma ambiência. Uma ambiência no momento em que o McLuhan tem aquela frase famosa dele, célebre, que o meio é mensagem. Ele não diz que a mensagem não tem importância, mas sim ele desloca essa importância da mensagem para o meio, porque o meio ele nos traz a possibilidade de influenciar determinados meios já existentes, ao mesmo tempo em que ele também é influenciado pelos meios já existentes. A partir de uma mútua afetação entre os meios, um tensionamento entre eles, no momento em que eles convivem, algumas vezes em harmonia, algumas outras vezes não, eles acabam se transformando. A internet, hoje a gente pode ver e entender que ela modifica, de uma certa maneira, a televisão, e a televisão também modifica a internet, porque a televisão hoje já consegue ser digital, porque a internet também tem essa possibilidade de uma qualidade maior, tem uma interação também na televisão, a partir da televisão digital. O rádio, ele também, de uma certa maneira, vai influenciar a internet. Até mesmo as revistas e os jornais, eles dão algumas características suas, emprestam essas características para a internet, como a gente pode ver nas páginas de jornais e de revistas, que são uma page flip, né, que são páginas que são passadas, né? Então, são elementos de outros meios, a partir dessas afetações, desses relacionamentos que vão se transformando, vão se modificando, né? Assim, os meios, eles também vão modificar os hábitos dos usuários. Os usuários fazem parte de uma ambiência, né? Então, aquelas pessoas todas que utilizam um determinado meio, elas vão ter uma modificação na sua vida, no seu jeito de ser, na sua cultura, na sociedade. A internet, hoje, modifica muito a nossa vida. O celular, a gente pode entender, de certa forma, o celular como meio, ele modifica a nossa vida a ponto da gente estar sempre grudado no celular. A gente sempre tem que estar vendo uma mensagem nova que chegou, ou até ver se alguém curtiu uma foto que a gente publicou, seja no Instagram, Snapchat, Facebook, Twitter, né? Mas a gente tem que estar sempre vendo alguma coisa no celular. No momento que a gente não consegue ter acesso ao celular, a gente fica um pouco nervoso, né? Tá sem bateria, tá acabando a bateria, tem que ficar perto de uma tomada, porque daqui a pouquinho vai acabar a bateria, eu tenho que ir lá, tenho que espetar na tomada, né? É uma coisa que não acontece com vocês, não sei tanto assim com os pais, né? Mas como os meus pais são mais velhos, não modifica a vida deles. Meu pai não sabe usar um computador, então essa modificação da internet, do computador, não afetou em nada a vida do meu pai, porque ele não faz parte dos usuários que utilizam da ambiência da internet e do computador, né? Para ele é uma coisa que está lá do lado e ele tem até medo do computador, né? Já nós não, né? A gente vai se atualizando a partir do momento que a gente consegue utilizar esses meios, consegue utilizar o computador, né? Então, esses novos meios, eles vão sendo inseridos numa cultura e numa sociedade, e eles acabam modificando, de uma certa maneira, esses ambientes que já existiam. Eles acabam modificando os hábitos e os costumes cotidianos das pessoas que lá existiam, que começam a utilizar esses meios, né? Claro que são só as pessoas que utilizam esses meios. Pessoas que não utilizam não são afetadas, né? O Bolter e o Grusin, por sua vez, eles vão explorar mais a partir das ideias do McLuhan também essas possíveis e grandes relações que os meios têm. Eles vão pensar no meio e vão ver as relações que esses meios vão ter com os outros meios, principalmente as novas mídias, né? Um livro de 99. Então, algumas mídias que eram novas lá em 99 hoje já não são mais, né? Mas, de uma certa forma, é a partir dessa relação, desses tensionamentos também, né? Seguindo os passos e a trilha do McLuhan, né? Essa representação que um meio vai ter em um outro, né? Um meio traz características de um outro meio para, num primeiro momento, se fazer entendível, porque as pessoas não conhecem as características e as gramáticas, a linguagem daquele meio.
Então, ele vai pegar uma determinada linguagem, uma gramática, uma característica de meios já existentes, para depois poder criar e desenvolver a sua linguagem, né, como uma forma de tradução dessas mensagens que vão ser transmitidas nesse novo meio, né. Ele incorpora e evidencia, em algumas formas, ele dá uma grande evidência para essas características de meios anteriores, melhorando algumas vezes em relação a outro meio. A internet, a gente pode pensar que ela melhora a televisão, YouTube pode melhorar a televisão no momento que o YouTube pode fazer com que a gente pare o vídeo no momento que a gente quer. Na televisão, a gente não pode parar. Com a TV digital, a gente vai poder, em determinado momento, Netflix, a gente pode, mas a TV Globo, a gente não consegue parar aquele fluxo, né? Começou a novela, tem que sentar, parar e assistir a novela. No YouTube, a gente não precisa necessariamente parar e ficar assistindo. A gente pode dar pause e voltar, a gente tem links, né? Então, de uma certa forma, é uma melhoria, são características a mais que esse novo meio nos traz em relação aos meios anteriores, né? E, por fim, o Manovitch, ele vai destacar a importância que a informatização da cultura nos traz, a partir, claro, da grande popularização da utilização do computador. O computador é inserido numa sociedade e essa sociedade passa a ser muito mais informatizada, né? Muitas coisas do cotidiano das pessoas, elas vão aparecendo, vão sendo modificadas a partir da utilização desse computador, né? Os meios também acabam se baseando no computador, né? Ele nos traz o conceito de interface cultural, que é aquela interface entre o homem, o computador e a cultura, né? São dados culturais que são criados e desenvolvidos pelo homem através da utilização do computador e, muitas vezes, compartilhados, também acessados através do computador, né? Então, são esses os três principais autores que me são base para a minha pesquisa, né? Então, a partir deles, eu não entendo a web como um simples meio, mas sim um multimeio. Ela não é um meio, mas sim um meio que ela absorve muitos outros meios para si, gerando, como o McLuhan nos diz, né, transformações tanto sociais quanto culturais, né, naquele ambiente em que ela foi inserida, né. Também, como o Botter e Grusin, nos diz que ela também vai estabelecer diálogos com outros meios, absorvendo características da televisão, do rádio, do jornal, da revista, de muitos outros meios, né. E também, é claro, conectando, como o Manovitch nos traz, os dados culturais com o homem, né, a partir da internet, a partir da web, a partir do computador, né. Então, a partir desses três autores, o resto da minha pesquisa é baseada, né. Num segundo momento, eu fiz que foi um grande trabalho bibliográfico, tentar encontrar e buscar um histórico da trajetória da publicidade na web, fugindo um pouco de autores já mais conhecidos e reconhecidos, mas eu fui buscar autores em tudo quanto era biblioteca, em livros de 90 e poucos, de 2000, autores na administração também, não somente aqueles autores da comunicação da publicidade que a gente conhece, que é o Pinho e o Zé Fiaronson, que são os sempre citados, né? Mas também buscando muitos autores na administração e muitos autores fora do Brasil também para tentar contextualizar e entender esse momento ou esses momentos todos que foram vividos pela publicidade nessa sua história na web, né? Tudo começa lá em 93, quando a publicidade, a web, a internet, ela começa a ser utilizada como uma forma comercial, porque até então ela era regida pelo governo dos Estados Unidos e pelas universidades, né? Aí, em 93, começa a abrir essa exploração comercial da internet e muitos provedores começam a surgir, a América Online também começa a surgir nesse momento, e oferece esses serviços para os usuários, né? Então, a partir disso, começa a ter uma grande popularização da internet pelas pessoas, né? As pessoas têm acesso muito mais facilmente a esses conteúdos que são divulgados através da internet, né? E aí, a partir disso, consequentemente, os espaços publicitários começam a surgir.
tanto como uma forma de receita pelos sites e portais que a gente tinha. Portais nem tanto, mas de uma certa forma até eram alguns portais, né, nesse primeiro momento, como uma forma de receita, oferecendo espaços para veiculação publicitária, cobrando e ganhando dinheiro, claro, né, e como forma de visibilidade para as marcas, né. Era um outro local que estava crescendo, que os usuários lá estavam utilizando, então tinha que se fazer ser vista a publicidade, né. Então foi atrás desse novo local para divulgação dos seus conteúdos, né. Então, a meu ver, nós temos quatro fases, né, quatro grandes fases da publicidade na web. A primeira delas é quando ela foi uma grande novidade, quando a internet começa a aparecer para as pessoas não sabiam o que era a internet, não sabiam utilizar a internet, sabiam que tinha um computador e tinha como acessar determinados conteúdos, né. Essa fase vai até o final da década de 90, mais ou menos. Eu não tenho momentos específicos. Ah, em determinado momento surgiu determinada tecnologia e acabou essa fase e começou outra. Não, porque as utilizações vão sendo feitas, as tecnologias também vão se sobrepondo cada vez mais rápido com o passar do tempo. Então, são momentos, mais ou menos, até a década de 90, o final da década de 90 ali, que quando a internet começa uma grande e muito rápida disseminação e adoção pelos usuários, né? As pessoas começam a utilizar a internet não somente no trabalho, como era no começo, mas fica mais facilitada o contato com o computador e, consequentemente, o contato com a internet, né? De 95 a 2000, a utilização cresceu em 625% da internet, né, das pessoas que tinham acesso. Então, é um crescimento muito grande em tão pouco tempo, né. A internet é um meio de comunicação que teve um crescimento mais rápido de todos os outros meios de comunicação, né. Então, nesse primeiro momento, sendo uma novidade, a publicidade impressa ela era utilizada como uma forma das pessoas entenderem a publicidade na web. Porque não existia, vamos fazer uma peça publicitária para a web, como deve ser? Não sei, a gente nunca fez. Então, vamos fazer como? Vamos aproveitar o que todo mundo conhece, que é o usuário, aquele consumidor final, público-alvo, né, da publicidade impressa, a gente sabe fazer também, né, e vamos aproveitar e tentar transferir esse conteúdo publicitário das páginas impressas, do jornal, da revista, outdoors também, né, para a web. Então, ela começou se baseando muito nessa publicidade impressa, utilizando essas linguagens e essas gramáticas como forma de entendimento desses conteúdos e das mensagens pelos usuários, né, aproximando esses dois meios, né, tanto os meios impressos quanto a web, né. Com o passar do tempo, então, foi se desenvolvendo um jeito próprio de ser da publicidade na web. A gente olhava e entendia, essa daqui é uma peça publicitária na web, essa outra peça aqui é uma peça publicitária impressa, porque ela começa a adquirir e construir as suas características próprias, né, diferentes dos outros meios, aproveitando as possibilidades que esse novo meio, a web, nos traz para serem utilizadas, né. Então, alguns fatos específicos nesses primeiros anos. O primeiro browser, o primeiro Netscape, Google, Chrome da vida, foi o Mosaic, em 1993, que foi quando existiu a possibilidade realmente de ter uma interface gráfica para ser utilizada para visualização de dados na internet. Até então, não tinha essa interface gráfica, né? Em 94. Agora, depois, tem o banner, que foi o primeiro banner que foi criado e desenvolvido para a web, é tido como a primeira peça publicitária mesmo, né, oficial da publicidade na web, que foi um banner, que nada mais era do que um banner com link. Assim como uma faixa, só que ia lá e clicava e remetia a um outro site, né. Hotwired, que era um site, um hot site da revista Wired, Mercury Center, Internet Shopping Network, foram os primeiros sites que ofereceram espaços publicitários para serem comercializados. Então, eles diziam, a gente tem um espaço para serem veiculadas mensagens publicitárias mediante tal valor. Não era organizado. Tinha espaços que eram dedicados, não é como hoje, a gente tem
um determinado banner com uma dimensão específica que fica lá no topo da página. Tem banners laterais? Não, era espaços e as pessoas iam lá e faziam os seus conteúdos, era bagunçado mesmo, né? A AT&T, a IBM, a Microsoft e a Zimba foram os primeiros anunciantes nesses sites, né? E as grandes características que foram utilizadas nesse primeiro momento, nesses primeiros anos da publicidade na web, foram tanto a instantaneidade, que era uma grande novidade, que aconteciam as coisas e a gente já poderia clicar nos links e ser remetido para outros locais, né? Junto com a interatividade, né? Que a televisão não nos proporcionava. Tinha uma certa interação na televisão, no rádio, no jornal, com as cartas que a gente manda até hoje. Hoje a gente manda e-mail, né? Mas eram cartas que se mandavam para as redações, eram as cartas dos leitores, né? Hoje são os e-mails dos leitores que a gente vê lá. Na televisão, a gente poderia mandar cartas para o show da Xuxa, para serem sorteadas, e aí os grandes, esses programas, os apresentadores liam essas cartas que as pessoas estavam escrevendo, que não é uma grande interação, mas sim é uma forma, uma possibilidade que esses meios davam para conexão com os usuários, né, com os telespectadores, as pessoas que ligavam para a rádio para dizer que tinha quebrado um cano e não tinha lá água na casa delas. Então, ligavam lá para o rádio de manhã e o cara, do radialista, ele tinha essa possibilidade de chamar alguém para arrumar, né? Então, hoje, essa interação é muito maior na internet, né? A gente clica nos locais, ali nos links, e somos remetidos, né? Que não é nada demais hoje para nós, né? Comum. Mas, lá, quando surgiu a internet, isso era uma grande novidade mesmo. E esse daqui é o primeiro banner que se tem notícia. Esse era a página da Hotwire em 94. Hoje é uma coisa horrível, né? Não tinha nada, era somente... Deixa eu achar, não vai lá. Era somente um banner sem animação nenhuma, sem movimentação nenhuma, somente com texto dizendo você nunca clicou ali. Aí você vai clicar. As pessoas clicavam ali e eram remetidos a um outro site que tinha o vídeo da campanha. Nada mais do que isso. Hoje é uma coisa que não tem nexo, né? Mas, nesse momento, é o que a gente tem que entender e pensar, que era um outro momento, um outro contexto da cultura e da sociedade, né? Dessa utilização dos meios, das tecnologias, que era uma grande novidade, isso tudo. Até a diagramação, essa possibilidade de usar cores chamativas nos links, né? Então, a paleta de cores era muito diferente também, né? Das possibilidades que a gente tem hoje, né? Então, um segundo momento, a segunda fase da publicidade na web é o centro no próprio meio. Então, o grande foco, a partir do desenvolvimento de tecnologias, da inserção da tecnologia na internet, na web, com a publicidade, passa a ser o próprio meio em que essa tecnologia acaba superando outras coisas. Deixa de ser o grande foco essa utilização da página impressa, não se tem mais essa tradução, porque as pessoas já entenderam o que é a internet, já entenderam o funcionamento da internet e da web, já entenderam o que é a publicidade na web, como ela se comporta, já tem esse conhecimento, né? Esse entendimento do modo de ser da publicidade na web. Então, com o aumento da banda, a velocidade começa a ser mais rápida, existe a possibilidade de se colocar vídeos, imagens com uma qualidade maior, com um tamanho maior, então, esses vídeos começam a ser incorporados pela publicidade. Não são, claro, grandes vídeos, mas arquivos em flash também, que começam a ter uma preponderância nesses momentos, né? Tendo muitos jogos também nesse primeiro momento, né? Banners com jogos, porque era uma diferença em relação a tudo que existia até então, né? Hoje, um jogo num banner não tem muita graça, né? Mas, em um determinado momento, o Snake dos Nokia 3310 era o máximo, ficar na fila do banco jogando, né? Hoje a gente fica no Facebook, hoje a gente fica tirando foto, a gente tem muitas outras coisas para se fazer, né? Então, essa percepção de todos esses conteúdos, eles são dados a partir da relação com outros meios e não somente com o meio impresso, como os meios audiovisuais, a televisão, o som e o áudio também, né, com a possibilidade da internet ter uma velocidade maior, né, tendo, assim, uma qualidade muito maior, né, assim como a televisão tinha uma qualidade muito boa,
a internet e os vídeos também começam a ter essa qualidade muito melhor. Para se tentar entender um pouco, é o que a gente vê os vídeos no YouTube com uma baixa qualidade e uma com em HD ou 4K, que a gente vê, né? Uma baita de uma diferença. Então, nesse primeiro momento, como a velocidade não propiciava tecnologicamente, né, também uma grande banda, uma grande transmissão de dados, essa qualidade era muito ruim, demorava para se carregar os vídeos. Hoje não, hoje os vídeos vão carregando e vão sendo vistos e visualizados. Nesse primeiro momento, esses vídeos, eles tinham que se esperar carregar todo o vídeo para depois assistir. O vídeo de 2 minutos, às vezes, demorava 5, 10, 15 minutos, né? Era muito demorado isso tudo. Internet discada, aí já dá para entender bem, né, o que era. Utilizando, então, esses áudios, vídeos, animações, né, e fotos para mostrar, para dar uma experiência de marca multimídia. Multimídia porque tem essas mídias diferentes que estão sendo oferecidas e utilizadas, né? Surge o Google AdWords também, que são as palavras-chave para busca, né? Porque o Larry Page e o Sergey Brin, que são os fundadores do Google, eles não gostavam da publicidade na internet. Eles achavam aquilo horrível, pavoroso. E eles queriam que a publicidade no Google fosse diferente. Deveria ser mais organizada, mais bem vista também, né? Melhor. Agora, depois, tem uma amostra do que é, né? Depois, com o tempo, também surge o AdSense, que, em utilização com o AdWords, o AdSense hoje é a rede display do Google, né? Que são espaços publicitários em sites, em portais, que são disponibilizados para o Google veicular os anúncios daqueles seus anunciantes e daqueles seus parceiros, né? Então, dá para tentar entender esse... É o site do... Não era ainda o UOL, hoje é o UOL, era o Universo Online, ainda em 98, que tem vários elementos, e aqueles três elementos ali embaixo, junto com a interrogação, imaginem que ficavam piscando e se movendo. E muitos outros ali no meio também. Aquela diversão, divertido também. Então, era um elemento tentando chamar mais atenção do que o outro. E o Larry Page e o Sergey Brin não gostavam disso, claro, né? Era todo mundo gritando, ah, olha para mim, olha para mim, olha para mim. E tu acabava não olhando para nada, né? Não chama a atenção de alguma coisa específica. Então, eles tentaram regulamentar, de uma certa forma, deixar mais organizada essas informações publicitárias e criar os links patrocinados, né, os AdWords, né, que são, até hoje, né, utilizados, eles se modificaram por um bom tempo, eles já foram amarelos, como essa imagem, que também faz referência às páginas amarelas nas listas telefônicas, né. No começo das listas telefônicas, a gente tinha as páginas amarelas que eram dos anunciantes comerciais daquela lista telefônica. Então, é mais ou menos essa relação que a gente também pode encontrar nesse primeiro momento dos links patrocinados. Hoje, só tenho uma informação que diz que são links patrocinados, é um conteúdo patrocinado, né? E o AdWords são aqueles espaços que a gente tem, o AdSense, desculpa, aqueles espaços nos sites que a gente tem para veiculação de conteúdos publicitários, né? Depois, um terceiro momento, uma terceira fase dessa publicidade na web, é aquele momento em que se dá um foco muito maior nas experiências pessoais, nas experiências que as pessoas vão ter a partir da utilização daquele meio. Tem-se um desenvolvimento muito grande de tecnologia, sim, até que tem a chamada Web 2.0, né? Bastante gente gosta de falar Web 2.0, antes tínhamos a Web 1.0, agora é Web 2.0, Web 3.0, Web 4.0, acabou o Web 1.0, depois veio... Eu tendo a pensar que existe um certo desenvolvimento das características e das tecnologias a um ponto em que existe a possibilidade de se criar plataformas de utilização de programas, de produtos na internet, na web. Hoje a gente consegue muito bem utilizar, não ter mais um Word instalado no computador, a gente usa o Google Docs. A gente consegue fazer um TCC, uma monografia, uma tese, uma dissertação
em algum local sem a necessidade também ou aquele medo de perder esses arquivos em determinados locais. Essa utilização da web como plataforma, né? A gente deixa de ter esses programas instalados no computador para se utilizar. Então, com isso, existe a possibilidade de uma criação, de um compartilhamento dos conteúdos pelos usuários. Eles conseguem colaborar e criar conteúdos e disponibilizar na internet, coisa que até então não era tão fácil se fazer. A partir dessa nova tecnologia, né, ele consegue e é utilizado também como uma ferramenta para disseminação de mensagens publicitárias. É mais ou menos aqui que a gente começa a ter alguns conteúdos virais. Aquelas, nesse momento, se mandavam muitos, a gente não tinha um Facebook, como a gente tem hoje, muitos sites, muitos blogs, mas se mandavam muitas correntes, muitos arquivos em PowerPoint, as melhores propagandas do mundo. Aí tinha um arquivo de 10 mega, 5 mega, e a gente baixava lá, ficava um tempão, olhava, bah, não era legal, né? Hoje a gente vê no YouTube isso tudo, a gente vê sugestões em blogs próprios, né, das pessoas que muitos outros vão colaborando, vão compartilhando, né? Então, a partir dessas possibilidades que a web nos dá, o próprio usuário é utilizado como ferramenta de disseminação dessas mensagens publicitárias, né? Destacando muito mais a marca e aquele comercial que faz as pessoas chorarem, que faz as pessoas rirem, muito mais do que aqueles conteúdos promocionais do compre já, super promoção, descontos, um produto diferenciado que você nunca viu, né? Então, é muito mais importante essas experiências de marca, essas experiências institucionais, né, podemos dizer assim, do que as promocionais. Isso tudo traz uma personalização da marca. As pessoas acabam lembrando da marca e não do produto. Essa marca acaba tendo uma grande importância, né, estreitando assim esses relacionamentos entre marcas e usuários a partir da criação de perfis nas redes sociais. As marcas começam a conversar com as pessoas que hoje, na publicidade digital, marketing digital, publicidade online, as várias formas que a gente tem de chamar, acabam... É uma lei, né? As marcas têm que ter um perfil em redes sociais e têm que ter um relacionamento com esses usuários, né? Têm que conversar com esses usuários, oferecer conteúdos que sejam importantes e interessantes para os usuários. Com isso tudo, começa a aumentar a renda e a receita publicitária também. E aqui tem o título de comparação, lá em 2004, a receita da publicidade na web foi de 7,3 bilhões de dólares. Agora, em 2016, foi de 72,5 bilhões de dólares. Então, em 12 anos, duplicou, ficou 10 vezes maior essa receita publicitária, né? E cada vez mais a tendência é de crescer muito mais essa receita, né? Porque a gente já ouve falar que nos Estados Unidos a receita publicitária, os investimentos em mídia na internet e na web são muito, já acabaram ultrapassando os investimentos em mídia na televisão. Mas a gente também tem que pensar que o investimento na web, o investimento na internet, ele é muito menor do que o investimento na televisão. Um comercial é 300, 400, 6 milhões de dólares no intervalo comercial no Super Bowl, somente um, né? Um site ou qualquer outra ação na internet com 1 milhão de dólares faz chover, faz muita coisa, né? Então, se for comparar valor por valor, a internet ela acaba tendo muito mais, sendo muito mais utilizada, né? Porque a gente consegue atingir diretamente o nosso usuário, o nosso cliente, né? Então, a partir desse momento de que o centro são as experiências pessoais, o conteúdo ele acaba sendo agregador, porque é a partir desse conteúdo que as pessoas e os comentários, as conversas acabam gerando, né? Girando esse conteúdo junta pessoas que têm determinados interesses, né? E aí em 2005 tem o lançamento do Google Analytics, que a gente usa até hoje, como uma ferramenta de métricas, que nos traz relatórios e estatísticas de campanhas publicitárias, né? No começo, era mais em relação aos sites, quem estava utilizando os sites, quantas eram as pessoas, de onde elas vinham. Hoje, a gente consegue gerar muitos outros relatórios a partir disso, né? Aqui tem dois exemplos do primeiro
podemos dizer que virá o que foi passado adiante, compartilhado e teve um grande sucesso, que foi a campanha da Budweiser, o WhatsApp. Hello. Hey, who? What's up? Nothing, V. Just watching the game, having a bud. What's up with you? Nothing. Watching the game, having a bud. True. True. What's up? What's up? Yo, who's that? Yo! Yo, pick up the phone! Hello? What's up? What's up? Yeah. Yo, where's Dookie? Yo, Dookie! Yo. What's that? What's that? What's that? Hold on. Hello? So what's up, B? Watching the game, having a bud. True. True. Então, esse foi um dos primeiros conteúdos virais que realmente deram certo e que foram muito compartilhados pelas pessoas. Ele foi tão conhecido e reconhecido que, em 2008, foi feita uma paródia para a campanha do Obama, em que as pessoas estavam perdendo emprego, estavam no Iraque, que foi quando tinha a guerra também do Iraque, pessoas morrendo, tá aí, ah, não tem nada, nada está acontecendo, só era true, né, true. Então, era vote no Obama também, porque ele poderia modificar um pouco dessas relações. E também tem uma parte no filme Todo Mundo em Pânico, se eu não me lembro, se eu não me engano, que são as pessoas que estão... O matador lá, que eu não lembro o nome, ele liga para eles, é ele que liga, né, pergunta o que você está fazendo, aí o cara está fumando baseado, né? Ah, estou aqui fumando baseado, e liga para o outro, e tu, ah, estou aqui no computador. Então, é exatamente isso tudo aqui que é utilizado, porque as pessoas conheceram e se reconheceram naquele vídeo ali, né? Ah, não se reconheceram matando, ou fumando baseado, ou fazendo isso tudo, mas porque elas faziam parte desse momento, eles lembraram, ah, isso daí é aquele vídeo que foi compartilhado há muitos anos atrás, há um tempo atrás, né? E tem uma outra versão que é uma continuação disso, desse mesmo, que é uma versão mais estendida, que também girou pela internet, né? Olá. What's that? Yo, who's that? Yo, it's Dave. True. Hello? What's that? True. Então, no momento que eles descobriram que realmente deu certo aquele primeiro comercial, aí vamos fazer um segundo para realmente ser veiculado e ser compartilhado pelas pessoas, né? O primeiro foi meio que sem querer, não foi com essa intenção, né? Depois tem um exemplo também da Dove, que é um vídeo que é uma mulher que vai se modificando toda, vai sendo pintada, vai sendo produzida depois no Photoshop, como a publicidade que a gente vê, né? Que aí sim, esse daí ganhou o primeiro Titânio em Cannes, que foi em 2007. Esse daí eu não tenho. Então, hoje, essa nossa publicidade, esse momento que a gente está vivendo e vivenciando da publicidade na web, ela nos traz muitos formatos, muitas formas de nos mostrar a publicidade. A gente tem publicidade em blogs, a gente tem o AdSense, a rede de display do Google, a gente tem o YouTube, que tem formatos os mais variados, seja dentro do vídeo, seja uma parte em algum local, alguma anotação do vídeo, seja no final, no começo, no meio de vídeos, banners fora dos vídeos também, comentários, que de uma certa forma também são publicitários, se as marcas forem se utilizar e comentar conteúdos publicitários ligados a ela também, né? Nós temos o Facebook, que também tem uma variedade muito grande, desde publicações que podem ser impulsionadas, tem vídeos,
tem imagens, tem, dá até para comprar coleções no Facebook, né? Dá para colocar determinados produtos para serem vendidos com preços, características, todas ali nos encaminham para a loja virtual, para o e-commerce dessa marca. Então, tem uma variedade muito grande, né, de possibilidades publicitárias hoje na web, né? Então, existe uma dependência muito maior de meios, porque ela faz essa relação entre os outros meios, sejam com vídeos, sejam através de campanhas que são lançadas na televisão, e elas têm uma continuidade muito maior na internet, ou vice-versa também, né? São peças que são criadas e desenvolvidas a partir das características próprias de cada meio. Uma publicidade que tem que ser feita por Snapchat tem uma determinada característica. Depois a gente pode fazer uma peça publicitária para o Instagram. O Instagram também tem a sua versão Snapchat. Então, vai lá e vai fazer com uma determinada característica para os stories do Instagram. Depois vai ser somente uma foto. Vai ser para o YouTube, vai ser para o Facebook. Então, tem essas características diferentes que, de uma certa forma, tem uma relação com outros meios, né? Porque a publicidade tem que ir onde o consumidor está sempre. Porque, se o meu consumidor assiste televisão, eu tenho que fazer uma peça, um anúncio publicitário que seja veiculado na televisão. Senão, eu vou estar gastando, e aí sim não é um investimento, mas sim um gasto na comunicação, que eu vou estar produzindo conteúdos publicitários para ninguém, porque ninguém vai assistir. Se meu consumidor lê o jornal, então eu vou ter que fazer anúncios para o jornal. Meu consumidor não acessa o Facebook, não estarei no Facebook, né? Então, os usuários hoje participam muito mais desse processo, né? A gente pode gritar no Facebook, falar bem de uma determinada marca ou falar mal, a gente tece elogios para as marcas, a gente reclama no Facebook, marca no Twitter também uma determinada marca, alguns respondem, outros não respondem, né? Mas a gente pode criar, produzir, editar, compartilhar muitos conteúdos, fazer vídeos e publicar no YouTube também. A gente acaba sendo o usuário e sendo um elemento que vai compartilhar e vai fazer com que esses conteúdos cheguem a muito mais consumidores, né? Então, depois desse percurso histórico da publicidade na web, assim que eu chego no meu grande foco, que é o YouTube, né? Para tentar entender, e é aqui que tem a grande relação com a linha de pesquisa e com o TECAV, né? Que é o audiovisual, né? A partir dessa utilização e da grande popularização do YouTube na cultura das pessoas, né? Hoje a gente, até para música, a gente utiliza o YouTube para escutar música, né? Não é nem para assistir videoclipes nem nada, é somente para escutar música. Então vai lá e escuta música no YouTube. Então o YouTube tem uma grande utilização, né? Tem formas muito variadas e diversas de se utilizar, né? Então ele é claro e óbvio, né? O principal ambiente para se encontrar o audiovisual hoje em dia na nossa cultura. O Vimeo concorre com ele um pouco, tiveram algumas outras plataformas de vídeo, mas o YouTube ali se sobressai mediante aos outros por causa da quantidade de pessoas que o utilizam, por causa da necessidade que o YouTube tem de tentar oferecer um produto, que é a sua plataforma, né? Que esteja de acordo com as necessidades dos usuários, o que os usuários querem, o que eles não querem, o que eles gostam nessas transformações. Essa semana até, hoje é terça, não, foi na semana passada, entrou no ar uma nova interface do YouTube. Então, tem que entrar lá no YouTube, dá para habilitar essa nova interface, que não é muito diferente da que tem, é só um pouco mais limpo, um pouco mais clean, tem uns espaços maiores, alguns ícones um pouquinho menores, algumas coisas mudam de localização, mas não é muita coisa, mas tem alguma mudança, né? Então, no decorrer da sua história, o YouTube fez essas mudanças, essas atualizações, e sempre esteve em constante questionamento para os usuários para saber se eles realmente gostaram e o que eles gostariam que fosse modificado também na sua plataforma, na sua interface, né? Então, aqui que foi quando eu utilizei muito o Wayback Machine para tentar buscar a evolução toda, tanto da interface quanto do próprio player, né, para tentar entender como é que se modificou o YouTube no decorrer desse tempo todo da sua existência, né? Porque é nele que a gente consegue construir e encontrar não somente aquele audiovisual que está no player, mas sim o audiovisual que ele é construído a partir da utilização
e da interação do usuário com a sua interface, né? No momento que a gente consegue ficar navegando entre sites, entre vídeos no YouTube, ou até navegando dentro da própria página do vídeo, a gente está construindo, de uma certa forma, uma narrativa, né? Está construindo o audiovisual, né? Não aquele audiovisual tradicional, mas sim esse audiovisual de interface, né? Que é onde tem essa estreita relação com um conceito que é muito importante para o nosso grupo, né? Que é das audiovisualidades, né? Que a gente encontra esse audiovisual nos locais que não são necessariamente aqueles locais estritamente audiovisuais, né? Assim, o audiovisual não fica restrito somente ao player, né? Mas ele está em toda a interface, né? Eu estive procurando essas mudanças, esses fragmentos, como eu falei, na história, na trajetória do YouTube, né? Para coletar peças publicitárias, fragmentos, espaços da publicidade que foram utilizadas nessa história toda do YouTube, né? Então, eu utilizei a cartografia como uma forma de encontrar, de buscar relações entre as peças que eu encontrei. Essas peças foram, digamos que, colocadas em conjuntos diferentes a partir de características próprias entre elas, né? Reunidas em três constelações, já que a gente fala em cartografias, a gente utiliza essas metáforas também das constelações, que são as três: a ambiência, a reforma e a homenagem, sempre fazendo relação aos três autores utilizados: McLuhan, Manovitch, Bolter e Grusin. São quatro, mas são três, né? É tipo Sandy Júnior, que são duas pessoas, mas é uma, né? Então, a partir dessas definições, eu acabei dissecando, trazendo daquele local de utilização dessas peças publicitárias. Algumas vezes eu consegui dentro do próprio YouTube, lá em 2006, 2008. Algumas outras vezes eu fiquei sabendo, descobri, e fui buscar de algumas outras formas isso tudo, né? Essas peças. Então, a primeira constelação é a ambiência, com base em McLuhan, né? A partir da popularização do YouTube, as pessoas, os usuários, eles entendem o modo de ser do YouTube. A gente vê aquele vídeo e sabe, isso é um vídeo do YouTube, porque ele tem determinadas características, né? A gente acaba reconhecendo as características do YouTube, sabe? Esse é o modo de ser do YouTube, né? Uma dessas das ambiências são as intervenções, que são aquelas ingerências no site. Tem a interface do YouTube própria, mas essa interface ela é modificada por uma peça ou por uma ação publicitária. Essa interface, a gente pode dizer que é tipo de uma skin, que ela se sobrepõe à própria interface do YouTube. Aqui tem um exemplo aqui. E aí existe essa modificação da interface, o vídeo acaba extrapolando aquele local específico do player, né? Então, subindo e descendo, eu fiquei um tempão mexendo, os elementos acabam continuando se movendo, né? Se modificando. Então, é essa interface que é modificada, né? Nessa ambiência, a ambiência daquela interface. Uma outra ambiência, a ambiência banco de dados, que é uma ambiência propícia
dos conteúdos na internet, dos conteúdos na web, né? Ela faz parte da própria ambiência da web, o banco de dados, né? Porque no momento que não existe um banco de dados em um determinado servidor, não existe internet, né? A gente não consegue acessar um site, né? Então isso tudo é dado a partir dos hiperlinks, né? Que não, nada mais é do que clicar em um determinado local e ter links para outros, como nas anotações do YouTube, que a gente pode encontrar isso tudo com links, né? Mas não somente. Aqui tem um outro exemplo, que é era um brand channel que existia no YouTube. Hoje eles não podem mais ser modificados. Aqui está. Era a estrada sem fim, The Endless Road, em que aqui embaixo dava para se modificar as determinadas cidades no mundo todo, que tinha a temperatura, o tempo e o horário. Então, no momento que se modificava, esse banco de dados era chamado à tona e se modificava a imagem naquele vídeo. Então, se era de noite, ficava tendo imagens noturnas. Se estava chovendo, tinha chuva. Então, também tinha, era mais ou menos, dava para se fazer uma previsão do tempo para saber como é que estava o tempo em outros locais do mundo, né? Então, é uma utilização desse banco de dados que tem. Só, claro, que só poderia ser nessas cidades ali que estão dispostas, né? Uma outra ambiência que eu encontrei é a ambiência publicitária, né? Ambiência publicitária, a publicidade por si só, além de persuasiva, né, claro, ela é intrusiva. A publicidade sempre vai estar interrompendo um determinado fluxo. Se a gente está assistindo televisão, tem um intervalo comercial. Acaba aquele conteúdo televisivo, seja novela, um filme, o futebol não acontece tanto, mas tem um intervalo do futebol, e a publicidade interrompe, de uma certa forma, aquele fluxo para estar lá, ó, eu estou aqui, sempre se mostrando presente. Se a gente está lendo o jornal, a gente está lendo, quando vê, tem um anúncio. A gente está vendo uma revista também, está escutando rádio, tem um intervalo comercial, né? Então, a publicidade, por si só, ela é totalmente intrusiva, né? E acaba sendo chata, porque a gente está ali não para assistir, não para ver a publicidade, mas sim para ver aquele filme, para ver aquele vídeo no YouTube. E, no começo, tem um vídeo antes, um comercial antes daquele vídeo. Aí tem que esperar 5 segundos, né? É um saco isso tudo, né? Então, essa ambiência publicitária tenta diminuir, de certa forma, essa intrusão, seja com atores que ficam falando diretamente com as pessoas, como se estivessem conversando, se fossem amigos das pessoas, né? Seja através de uma determinada automatização naqueles vídeos do começo, daqueles vídeos publicitários do começo. Que a gente tem que esperar 5 segundos, hoje, às vezes 20, às vezes 30, né? Às vezes 15 segundos, para poder pular o vídeo. Então, em determinados momentos, como é esse exemplo, tem uma automação desse pular o vídeo. Então, o próprio comercial, a própria publicidade, se faz presente, mas sendo muito mais rápida do que ela realmente deveria ser, né? Ela acaba sendo tão rápido que a gente nem nota que tem uma publicidade, né? Então, por isso que é necessário, claro, as pessoas têm que notar que tem aquela publicidade, né? Tem aquele banner ali depois, no meio do vídeo, também para as pessoas verem, e aí faz referência ao anúncio que foi veiculado antes, né? E, claro, que tudo tem que fazer referência, tem que ter relação com o conteúdo, com a marca que está anunciando, né? Depois, a segunda constelação é de homenagem, que aí tem uma inspiração no Botter e no Grusin, né? Que tem outros meios que estão inseridos dentro desse meio da web, dentro dessa publicidade na web, dentro da publicidade encontrada no YouTube, né? Que nos traz as características de meios anteriores que a gente encontra ali, sejam meios anteriores à televisão, rádio, até sites são encontrados, né?
Também, aí, se antes a característica era tentar acabar com essa interrupção do fluxo, aqui não, aqui essa interrupção existe conforme nos outros meios, né? Pode ser através de vídeos em destaque nos canais, que, de uma certa forma, nos canais do YouTube, a gente pode escolher determinados vídeos que são destaque. Na publicidade, em grandes campanhas, às vezes nós temos um vídeo de um minuto, que são os vídeos que são organizadores de uma determinada campanha, né? Então, é aquele vídeo de lançamento e depois muitas outras peças saem a partir daquele vídeo, né? São feitas a partir daquele vídeo. E também a intra-remediação, que é uma remediação dentro do próprio meio. Essa publicidade na web, a gente encontra características da própria web ou de outras formas de publicidade dentro da web, dentro dela, né? Que nós temos os banners nos vídeos, aquele vídeo que é organizador de campanhas, conteúdos que se sobrepõem a outros, tendo essa grande interrupção do fluxo. E esse último exemplo aqui de baixo é um site que existia dentro de um canal no YouTube. Então, você navegava como se fosse um site também, né? E tem um outro exemplo. O AdWords. Por fim, a última constelação é a reforma, que ela vai preencher lacunas que ficam abertas dos outros meios, né? Principalmente através da interatividade que o YouTube, que a web, nos proporciona, né? Coisas que a televisão não nos proporcionaria, que o rádio não nos proporcionaria, né? Desenvolvendo, e muito o audiovisual publicitário de interface, né? A partir da utilização do usuário para a construção de uma narrativa, porque ele participa dessa construção, mas não é uma grande participação. Essa participação acaba sendo construto porque ele não participa como ele quer, ele só participa a partir daquilo tudo que é dado pela marca. Ele tem dois ou três caminhos a seguir, tem algumas opções a fazer, mas ele só pode clicar naqueles links que estão dados pelo anunciante, que estão dados pela marca. Então, ele só tem aqueles dois caminhos, não tem uma terceira opção, né? Então, por isso que é um construto essa participação, né? Um dos exemplos era um vídeo que tinha muitas anotações de todos os produtos da cidade de Portland, dos Estados Unidos. Então, cada uma dessas anotações nos produtos encaminhava os usuários ao site que vendia esses produtos. Sempre cidades da cidade de Portland. E o ator, dá para você dizer que é o ator, essa pessoa que está sentada ali, no momento que se clicava nesses produtos, ele falava alguma coisa sobre o produto e sobre a marca que estava vendendo, né? E o outro exemplo é um vídeo de uma pizzaria, e aqui é toda uma história, toda uma narrativa criada e desenvolvida, que os zumbis atacam uma cidade. Foi bem, é de 2010, bem no auge dos filmes de tudo, a gente ainda tem hoje, né? De zumbis, e uma mulher acaba pedindo uma pizza. E o cara tinha que entregar, só que tinha que atravessar a cidade e passar por milhares de zumbis, um monte de zumbi, né? Acaba sendo um tanto quanto engraçado também, né? Só que em determinados momentos, parava o vídeo e tinha essas duas opções. Ou deixava ele ir, ou deixava uma outra pessoa também, né? Continuava com essa pessoa, ou continuava. Então, tinha 15 segundos para tomar uma decisão.
O tempo ficava passando, ah, eu quero deixar essa pessoa. Clicava ali e se encaminhava para um determinado trama, a história. Aí, algumas vezes, essa pessoa morria. Então, depois voltava, a decisão correta era outra. Então, só existiam duas opções sempre, não tinha uma terceira opção, eu quero continuar com essa pessoa e depois largar ela mais na frente, não dá. Então, por isso que essa participação acaba sendo dentro daquilo tudo que nos é dado pelas marcas. Depois de tudo isso, né, o entendimento que eu cheguei realmente à publicidade no YouTube, né, e essa relação que ela tem com os outros meios todos, é que ela é muito híbrida e heterogênea, né, porque ela tensiona todos esses ambientes, né, o ambiente publicitário, seja na web, seja no YouTube também, né, a partir de adaptações, de aproveitamentos de características de outros meios, através da homenagem, né, da constelação homenagem, preenchendo essas lacunas, né, trazendo algum elemento, alguma característica que não poderia ser desenvolvido em outros meios, né, principalmente a interatividade, né. Então, a publicidade aí sim, qual é a relação dela com os outros meios, né? Ela precisa e ela busca muitas vezes elementos e características dos outros meios para sua própria significância, né? Para ter esse desenvolvimento do seu modo de ser da mesma forma como foi o modo de ser da própria web, né? Que ela se aproveitou de características de meios já existentes para, com o tempo, estar criando as suas próprias características. E hoje acontece da mesma forma. A publicidade na web, ela está em constante atualização, porque muitas ferramentas tecnológicas, muitas formas diferentes de utilização, de atualizações, vão sendo desenvolvidas e vão se modificando. Muitas outras possibilidades vão surgindo, e a gente vai estudando, vai crescendo, vai aprendendo, vai entendendo, até criar uma própria característica da publicidade na web, que com o tempo também vai se modificando, né, por causa desses atravessamentos tecnológicos, né, que a gente encontra por aí. Acho que é isso daí. Aqui, no final, acho que vocês vão ficar com a apresentação, tem uma playlist, que é essa que está encurtada aqui, que tem todos esses vídeos e outros que eu usei na tese também. Esses aqui são só alguns de exemplo, né, mas de todas essas utilizações também da publicidade na web que eu encontrei no YouTube, né, nessas constelações todas. Muito obrigado. Bom, obrigado, Lúcio. Então, agora a gente passa para a nossa segunda parte, que diz respeito às perguntas e à discussão com a plateia. Uma informação que eu acabei não mencionando no começo, essa atividade faz parte de uma disciplina de um seminário que o grupo está oferecendo em associação com a turma de doutorado da FADVALE, que eu creio que deve ter perguntas, que deve estar online agora, e deve ter perguntas para fazer para o Lúcio. E aí eu não sei se, de repente, vocês estariam com os computadores aqui, ou você fala para mim e eu falo... Pode ser. Ou eu não sei se a gente... Até agora teve duas perguntas. A primeira delas é do Amauri Silva, e ele pergunta assim... peço que seja perguntado ao Dr. Lúcio se ele teria, sim, um prognóstico de como será o devir da propaganda eleitoral na internet, sobretudo no YouTube, e se ele acredita na possibilidade de democratização dessa modalidade de propaganda na internet. Quer que eu fale a outra já? Não, posso. A sequência? Tá, beleza. É um pouco complicado tentar fazer esses prognósticos, né? Mas o que a gente pode fazer? Tentar entender o que está acontecendo, o que vem acontecendo também com o andar dos conteúdos, da propaganda na internet, propaganda eleitoral, que algumas coisas podem... Agora, nós temos uma regulamentação que entrou nesse último ano, nessa última eleição, né, de conteúdos que podem, conteúdos que não podem. Porque a internet, muitas vezes, ela é entendida como sendo um local
de que não existe um dono. A internet, eu posso publicar vídeos, a internet, eu posso ter os meus conteúdos no meu blog, no meu site, na minha página, no Facebook. Então, de uma certa forma, está tendo uma determinada regulamentação. Eu não lembro especificamente o que, que pode, o que, que não pode, mas tem essas peculiaridades que são específicas da internet, né, de todos aqueles conteúdos que não podem ser popularizados, publicizados, propagandeados nas eleições. Então, é necessário, não somente os publicitários, mas também jornalistas, pessoas que trabalham com assessoria de imprensa, de políticos, que eles estejam em constante atualização para saber o que, que pode fazer, o que, que não pode fazer, e também o que, quais são as possibilidades diferentes que não estão previstas ali, que eles podem se aproveitar, né? De uma certa forma, algumas coisas foram feitas nessa última criação de perfis. Você não pode publicar conteúdos no determinado perfil do candidato, tem que ter especificações, né, claro, disso tudo. Então, tem que ter esse controle total, nesse acompanhamento das possibilidades que nos são dadas pela regulamentação, né, da política, né, da propaganda política. Beleza. Eu vou fazer a segunda pergunta, então. A segunda pergunta foi do Lucas Pereira Cunha, e ele pergunta assim: gentileza, realizar a seguinte pergunta, Dr. Lúcio. Considerando a enorme popularização do YouTube, sua grande utilização e manuseio por crianças e adolescentes, os youtubers, como é ou será realizado, na sua visão, o controle de conteúdo destas publicidades? Por exemplo, propaganda de bebida alcoólica realizada no canal de um adolescente. Não tem ainda uma regulamentação que nos traga essas proibições, e muito menos também não tem como controlar esses conteúdos que são visualizados pelo YouTube, pelas crianças no YouTube. Eu falo enquanto pai de um futuro desejador, não sei, alguma criança que quer ser um YouTuber, já se acha um YouTube, né? Meu filho tem 8 anos, e eu já tentei buscar várias vezes alguma forma de controlar esse acesso dele a conteúdos publicitários. Não somente conteúdos publicitários, né, mas alguns outros canais, e é difícil ter esse controle, porque o que acontece é, a partir do perfil daquele usuário, seja quando ele está logado, então tem um controle muito maior das informações daquele usuário, quando ele loga no YouTube, né, tem todas as informações do seu perfil, então determinados conteúdos, tanto publicitários quanto não publicitários, não podem ser, principalmente publicitários, claro, não podem ser veiculados, não podem ser mostrados para aquele usuário. Mas, muitas vezes, essas crianças não navegam no YouTube a partir de logins. Claro, acredito eu que elas não saibam ainda utilizar uma navegação anônima, né, pensando em crianças bem pequenas, que aí sim não tem nenhum histórico de navegação, não dá para saber o que, que esses usuários já assistiram no YouTube para levar esses conteúdos que tenham relação com as suas visualizações, com seus vídeos, né, com esses conteúdos já assistidos. Então, é bem difícil e complicado, e eu não consigo visualizar uma forma que não seja a partir desse controle próprio do YouTube, mas, antes de mais nada, tem que ter um controle e um entendimento por parte dos pais, de conversar, claro, com essas crianças, porque, em determinados momentos, elas vão poder assistir algum conteúdo, porque elas podem assistir vídeos no YouTube no celular, em tablets, em computadores, em televisões, em videogames, que muitas vezes também não são aqueles que eles utilizam. Às vezes, dos próprios pais que já estão logados, que são usuários mais adultos, que podem ter acesso a isso tudo, né? Então, tem que ter esse controle maior por parte dos pais, muito mais do que por parte do YouTube, né? Porque eu acho que o YouTube, de uma certa forma, já faz a sua parte, que é não levar esses conteúdos adultos para crianças a partir desse histórico de visualização, né? Acho que dá para fazer uma rodada do auditório, depois eu acumulo mais umas perguntas.
Oi, Lúcio, boa noite. Eu tive que escrever a pergunta porque ela é meio grande, tá? Mas eu queria saber a tua opinião a partir do seguinte pensamento. Com essa reciclagem de condutas que está sendo implantada pelo YouTube recentemente, de, né, quebra de... Não é quebra, mas é uma modificação de tipo de conteúdo veiculado por causa de linguagem ou de conteúdo explícito visualmente. E também aliando o caso do The Wall Street Journal acusar a ferramenta de estar veiculando propaganda em canais com conteúdo preconceituoso, fazendo com que diversas empresas retirem essas publicidades e acabem com parcerias de relevância, eu queria saber se tu acredita que as campanhas publicitárias possam acabar deixando o YouTube de lado em peças futuras. Já está acontecendo um pouco. A P&G ela já está tirando muito do seu investimento, não somente no YouTube, mas na internet, no Facebook, também está voltando à publicidade tradicional. Eu não gosto muito de chamar de publicidade tradicional, né, mas da publicidade offline, né, fora da internet, porque não entendi muito bem os motivos que levaram, porque parece que deu uma coincidência quando surgiu essa notícia desses conteúdos que estavam sendo, esses anúncios publicitários, essas campanhas que estavam sendo veiculadas em páginas, em vídeos que tinham os mais variados conteúdos não bons, né, culturalmente, né, então, em seguida, parece que tá, a P&G resolveu mudar e tirar esses valores investidos. Eu acredito que não tenha sido por isso, porque não é uma coisa que uma empresa grande como a P&G, um dos maiores anunciantes mundiais, né, o maior anunciante no Brasil hoje, né, vai tirar esse investimento, né, de um dia para o outro, não vamos mais investir, diferente de uma empresa pequena. Né. Mas é uma forma de, sim, das empresas deixarem, porque não, elas vão acabar. Claro, nós, publicitários, entendemos que não tem essa relação entre os conteúdos que são publicitários que estão veiculando determinados vídeos. Né? Mas a maioria das pessoas comuns, né, que não fazem parte da comunidade, da comunicação como um todo, da publicidade, principalmente, elas não conseguem ver com esses olhos. Elas vão ver, ah, tem um vídeo das pessoas lá do Estado Islâmico que tem uma marca que está lá, essa marca está patrocinando esse Estado Islâmico. Não, né, não tem a ver uma coisa com a outra. Mas é difícil também, de uma certa forma, a partir de um outro olhar, fazer com que o YouTube saiba o que tem nesses vídeos. Né? Tem que ter um controle muito grande de todos os vídeos que são carregados, e são muitos vídeos carregados a todo momento, né? São horas e horas e centenas de horas carregados, eu não lembro exatamente os dados, né? Os números de quantidade de horas que são carregados para o YouTube diariamente. Mas é difícil, e não é uma máquina que vai conseguir ver esse conteúdo que está sendo transmitido nesses vídeos, né? Tem que ser uma pessoa para poder interpretar, as máquinas não conseguem interpretar muito bem, né? A gente vê isso tudo no Facebook também, né? que é uma máquina a partir de algoritmos que vão dizer se existe alguém pelado, se está com roupa, não está com roupa, né? Algumas vezes não é, alguma campanha que é do bem, de uma certa forma, de câncer de mama, que pode ter um seio, um pedaço de um seio ali mostrando, mas não pode, porque a máquina diz que não, porque ela não entende o teor dessa mensagem, né? Então, é difícil entender como que isso pode ser feito, né? Porque, sim, eu também... Se eu fosse uma marca, eu também não ia querer a minha marca associada com conteúdos que não sejam bons no YouTube. Mas, por mais que eu entenda que não tem a ver uma coisa com a outra, né, essa associação, as pessoas, eu tenho que entender as pessoas que não têm esse entendimento, né, muito entender, né, que não têm esse entendimento todo. Né. Então, de uma certa forma, dá para tentar tirar do YouTube ou, então, fazer algum outro tipo de campanha na internet, né, não somente no YouTube. Mas, claro, tem que ver quem é esse consumidor e o que esse consumidor está consumindo de meio de comunicação. Se é somente YouTube, se é Facebook. Então, de repente, tentar mudar, migrar esse investimento publicitário para outro meio. Então, acho que, provavelmente, eu faria isso até. Né?
Bom, online, então, o Wesley Vadim Passos Ferreira de Souza disse assim: parabéns ao Dr. Lúcio pela palestra clara e precisa. E o MC Claudinho diz assim: Dr. Lúcio, como esses modos de ser no YouTube estão relacionados, seja em conformidade, seja em contrariedade, com a tecnocultura atual? E como esse modo de ser se diferencia de outras redes sociais como Twitter e Facebook? Esse modo de ser do YouTube é um modo de ser, podemos dizer, que hoje já é propício e característico do YouTube. A gente vê um vídeo e já entende que é um vídeo do YouTube. Hoje, a gente encontra muitos youtubers, né? Então, a gente já sabe que aquele vídeo pode ser para o YouTube. São vídeos não profissionais, muitas vezes, também, né? Mas essa tecnocultura encontrada nesse modo de ser, essa utilização, essa participação do usuário no jeito do YouTube, de um determinado viés, né? A partir de um determinado olhar, a utilização do usuário dentro do YouTube, porque é o usuário que realmente cria e desenvolve e mostra suas necessidades para o YouTube. O YouTube vai lá e vê quais são as apropriações feitas por esses usuários do seu site. De outra forma, também, a partir de uma outra angulação, o YouTube ele se faz presente na nossa vida cotidiana, claro, não só de todas as pessoas, mas de muitas pessoas, porque as pessoas ganham dinheiro com o YouTube, seja sendo youtuber, produzindo vídeos no YouTube. A gente precisa estar assistindo vídeos publicitários, vendo referências publicitárias. A gente vê muitos conteúdos que são disponibilizados somente no YouTube. A gente quer saber sobre determinados produtos, a gente pesquisa na internet para saber como é que é esse produto. Muitas vezes a gente cai num vídeo de unboxing no YouTube. Então, o YouTube faz parte da nossa cultura diária. Ele já foi incorporado como uma forma de nos proporcionar conhecimento e entretenimento, né? Seja assistindo vídeos, até, como eu falei antes, somente para escutar músicas, né? Para saber letras de músicas também, né? A gente tem vários sites que têm letras, a gente quer saber a letra da música, algumas traduções, e tem o vídeo do YouTube também que nos mostra o que é que está sendo cantado, né? Então, tanto de um viés ou de outro, ele está presente na nossa vida cotidiana, e a nossa vida cotidiana também está presente, de uma certa forma, no YouTube, né? Tem muitas youtubers que mostram e se falam, se apresentam, mostram tudo o que eles estão fazendo diariamente, né? Eu esqueci qual era o final da pergunta. Ele fez duas perguntas, né? A segunda pergunta é: e como esse modo de ser se diferencia de outras redes sociais como Twitter e Facebook? São utilizações diferentes entre essas redes sociais. O Twitter ele é visto e é utilizado muito mais como uma forma, até pela quantidade de caracteres, que no primeiro momento teve os 140 caracteres. Até agora a gente consegue ter mais, mas não são aqueles todos que são visualizados, como uma rede social do agora. Aquilo tudo que está ocorrendo é publicado no Twitter. Então, passou 10, 15 minutos, 20 minutos, já não faz, já passou na timeline ali, não tem mais sentido, de uma certa forma. O Facebook ele já tem uma outra, não dá para se dizer que seja uma função, mas uma outra apropriação, né, que é de se mostrar, de trazer conteúdos informativos. O Twitter também, mas são conteúdos mais do instantâneo do que no Facebook. O YouTube já tem conteúdos muito mais perenes, porque a gente consegue buscar esses conteúdos e encontrar vídeos que são muito mais antigos, de 2, 3, 4, 5, 6, 7 anos atrás, né? Então, ele tem essa característica de intermitência na sua existência, né, desses conteúdos. O Facebook, daqui a 2 dias, a gente não consegue mais encontrar uma publicação de uma determinada pessoa, de uma determinada marca, né? E o Twitter, então, nem se fala, né? Claro que no Twitter dá para buscar muito mais do que no Facebook, né? Mas o YouTube é muito melhor, porque ele está mais organizado, podemos dizer assim, com esses conteúdos que são publicados pelas pessoas ou pelas marcas, né?
Tem mais uma pergunta online, mas eu não sei se alguém do auditório quer fazer alguma pergunta ou colocação. Eu vou fazer a pergunta, então. A Sônia Queiroz, ela faz um elogio, ele falou que a palestra é de fácil entendimento e parabéns ao Dr. Lúcio, e pergunta: veiculações que reconfigurem hábitos sociais e comportamentos coletivos no YouTube podem ser considerados des, entre parênteses, construtores de civilidades? A qual autor posso recorrer para ajudar ao meu entendimento nesse sentido? Marshall McLuhan? Pode repetir. Vou repetir. Para entender melhor. Veiculações que reconfigurem hábitos sociais e comportamentos coletivos no YouTube podem ser considerados desconstrutores de civilidades? A qual autor posso recorrer para ajudar ao meu entendimento neste sentido? Marshall McLuhan? Sim. É o McLuhan que traz essa ideia de que os meios de comunicação, eles vão fazer com que os ambientes, as culturas, as sociedades, os agrupamentos também, né, de pessoas, vão sendo modificados a partir de uma inserção de um novo meio. Até um exemplo que ele dá é das rodovias nos Estados Unidos, em que as cidades eram muito distantes umas das outras. Então, com a popularização do carro, foi necessário construção de rodovias ligando umas cidades às outras, né? Então, a partir disso, muitos vilarejos foram se desenvolvendo no decorrer dessa rodovia, postos de gasolina, centros de conveniência, porque os carros não conseguiam ir de uma cidade longe, a outra não tinha autonomia. Então, tinha determinados postos de combustíveis, com vendas, com mercados, em que muitas pequenas cidades e vilarejos começaram a se construir naquilo ali. Então, acaba sendo uma modificação do ambiente a partir dessa inserção de um meio. E aí não é um meio de comunicação, mas o McLuhan chama também um automóvel como um meio, né, que é inserido em uma sociedade. Então, sim, ele... E aí, claro, esse olhar positivo ou negativo dessas configurações, né, fica do entendimento de cada um, né? Mas sim, o McLuhan pode ser, e acredito que é uma boa escolha para esse entendimento, né? Certo. Então, não sei se alguém do auditório teria mais alguma questão. Bom, nesse caso, queria, enfim, mais uma vez, dar os parabéns para o Lúcio, enfim, agradecer a presença de todos. E aí, como último informe, eu queria dizer que a gente tem alguns livros do grupo que a gente veio editando ao longo dos anos e que seria um prazer para a gente presentear as pessoas que ficaram até o final com esse material, caso, obviamente, elas se interessem em recebê-lo. Então, se alguém tiver algum interesse no material do grupo, por favor, se aproxime aqui um pouco mais. E, além disso, antes, enfim, de nós irmos, eu queria agradecer mais uma vez e lembrar que a Semana da Imagem continua amanhã, nesse mesmo horário. Então, é isso. Foi um prazer. Nos vemos por aí.